Peraí, deixa eu posicionar aqui. Na água, vai na água que a água tá menos escorregadia. Aí, vou soltar. Presta atenção, né? A daqui, igual vem, vamos puxar aí melhor. Daqui, ó. Você vai fazer assim, ó. É, joga ela. Ainda na esperança de encontrar sobreviventes. Essa manivela aí não abre não? Abre não, tentei de todo jeito. Tem alguém aqui, ó. Vai falar, Rodrigo. Mexe o braço. Rodrigo. Por tudo que o senhor viu, no momento em que o senhor chegou ao local do acidente, ainda havia esperança de encontrar alguém com vida? Olha, eu só pude ter essa certeza depois que o médico